Vamos agora de informações do setor policial. Vamos ao vivo com o Alfredo Neto agora, que chega trazendo as primeiras informações do setor policial. Alfredo Neto, bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz. Bom dia a todos que nos acompanham pelo RCN Notícias. Ana, ontem tivemos um esfaqueamento de adolescentes, vítima e autor, tudo ali com seus 14, 15 anos, após uma discussão por conta de motivos banais, besta. A vítima, que tem 14 anos, saía da escola junto com colegas, quando, brincando com uma das colegas, acabou pegando da mão dela o controle da bicicleta elétrica. Um outro colega de 15 anos seguiu ele e, no cruzamento da rua Bernardino Montalvão, pegou um canivete da cintura e começou a desferir golpes contra a vítima, que acabou lesionada nas costas e também na nádega e no braço. Um socorrista do SAMU, que passava indo para o trabalho, parou e começou a dar os primeiros socorros até a chegada do pai da vítima, que também acompanhou aí o trabalho de resgate. A unidade de suporte avançado do SAMU esteve no local. Felizmente, esse jovem de 14 anos não teve ferimentos graves, foi levado para a UPA, onde recebeu suturas nos ferimentos e foi levado para a DEPAC, para, junto com os pais e o Conselho Tutelar, prestar o depoimento e explicar o que tinha acontecido na versão dele. O autor, de 15 anos, foi encontrado pela Polícia Militar na casa dele. Os policiais militares o conduziram até a DEPAC, aonde, junto com a mãe e também com o Conselho Tutelar, ele explicou que teria ficado nervoso com a situação do colega ter pego o controle da bicicleta elétrica da colega e ele teria ido atrás. E os dois, ali naquele momento de nervosismo, ele acabou puxando e desferindo os golpes contra o colega. Eu questionei ele lá sobre o motivo dele estar andando com um canivete. Ele não soube explicar para cortar fumo que ficava mascando ou descascar algumas frutas. É, Ana, e a gente vê que até na desculpa que ele deu para os policiais e a mãe desse jovem de 15 anos acabou descobrindo o que teria acontecido por meio da live que eu fiz no momento ali. Ela teria ido até a escola buscar, uma outra escola buscar, os irmãos mais novos desse rapaz de 15 anos e, enquanto ela pegava essas crianças, ela recebeu a notificação ali do JP News. Acompanhando, ela começou a desconfiar que poderia o filho dela estar envolvido nessa situação e foi até a residência. Chegando lá, ela acabou informada pelos vizinhos que a polícia teria passado na residência e levado o filho dela para a DEPAC. E lá ela foi, aonde acabou descobrindo o que teria acontecido. E a gente vê também um acesso fácil do garoto a produtos que têm a venda proibida para menores, como tabaco. Ele falou que máscara, tabaco, faz uso rotineiro do tabaco, fazendo o naquê. E outra, mesmo que fizesse, o fato de estar andando com um canivete não seria aí uma desculpa para isso. A gente sabe que um canivete é uma arma, e uma arma perigosa. Às vezes, quando eu fazia segurança em baile, a gente vê quantas pessoas andam com canivetes. É um perigo. Às vezes, 12, 13 canivetes eram impedidos de entrar em festas noturnas. E a gente vê que isso está entrando facilmente nas escolas e pertencendo aos menores que estão nos caminhos e para as residências. Um perigo chamou a atenção e, por conta desta besteira, quase que duas famílias foram destruídas, porque demorou para os pais conseguirem assimilar o que estava acontecendo. Tanto o pai do jovem que foi esfaqueado, que demorou um pouco para conseguir entender a situação, e também para a mãe, que não estava entendendo que tantas coisas que ela assistia aqui pela gente no RCN Notícias, no TVC agora, no JP News, e aquilo estava acontecendo no seio familiar. O filho dela estava sendo parte de uma ação que quase terminou com a morte de um colega por um motivo besta. Chamou a atenção até dos policiais. Os policiais chegaram a aconselhar o menor pegar mais firme com os livros na escola e evitar de andar com isso, porque se ele estava andando com um canivete, possivelmente outros também estariam e outros poderiam estar com um armamento ali, branco, mais forte, uma faca maior, e isso poderia resultar
uma tragédia ainda maior, se caso um desses tivesse entrado na briga, Ana.